Você sabe quando eu falo para você, toma banho na água fria, você é um molenga. Você sabe por que eu estou mandando você tomar banho na água fria? Porque se você não der conta de vencer uma água fria, você não vai vencer uma dívida nunca. Se você não der conta de vencer uma aguinha ou acordar cedinho antes do sol do Teletubbies, você não vai virar nada na vida. Ah, eu ouvi uma palestra de prosperidade, agora vai dar certo. Não vai dar certo, você não está votando em você, ué. Excesso de tolice gera ignorância. Ignorância também tem explicação. É a sua distância em quilômetro daquela coisa que é real. Só que você tenta tratá-la como artificial. E não é, ela é real. Posso falar uma coisa? A maior fraude que tem no Brasil não é na urna, é no brasileiro. Só resolve isso. Deixa de ser uma fraude. Quando você começar a entender o que eu estou falando, vai demorar, não vai? Vai firme! O que eu tenho que fazer para você entender que começo é difícil? Fala aí, caboclo. Todo começo é difícil.